Ok, esse videozinho que tá tocando aí do lado é do Stories do Instagram do PKXD. Mas tem um problema. Stories Stories fica fica publicado publicado só só por por 24 24 horas. horas. Depois some. Tá, e agora, criatura, como é que nós vamos pegar o link pra brincar com a armadura glitch, com o capacete glitch do PKXD? É a solução que eu vim te trazer. Galera, eu estou agora no Instagram aqui do Só a Mamãe Não Joga, beleza? Eu vou ensinar vocês a ter pra sempre, Pra sempre. beleza? O capacete da armadura glitch do PKXD pra vocês brincarem e fazerem vídeos, postarem fotos muito legais, tá? Porque tem gente que está com dúvida. Papai Paulo, sumiu o link pra brincar com o capacete, não tá mais lá no PKXD. Calma, que é isso que eu vou te ensinar a ter aqui sempre salvar no seu Instagram, beleza? Bom, a primeira coisa que você tem que fazer é o seguinte: você vai clicar no link fixado nos comentários deste vídeo, tá? E aí você vai seguir as instruções que eu vou mostrar agora, beleza? Depois você vai lá, clica no link aí fixado. Claro que você vai ter que deixar o like, se inscrever no canal também, se você é novo por aqui, né? Bom, uma vez clicado no link, ele automaticamente. Nossa, que zoeira, mano. Ele automaticamente já vai abrir a câmera do seu celular e vai abrir automaticamente o Instagram. Claro que você vai ter que ter aí, né, galera, o Instagram instalado, né? Óbvio, já logado na sua conta para funcionar. É óbvio, né? Tá, Pavé Paulo, e agora? Como é que eu faço? Como é que eu vou salvar esse capacete e ter para sempre aqui no meu Instagram? Vamos lá. Primeira coisa, você vai clicar, galera, aqui no botão embaixo escrito Glitch Armor. Tá vendo aqui, ó? dpkxd.universo. Quando você clicar nele, galera, você vai no botão salvar efeito, beleza? Clica aqui em salvar efeito. Está salvo, mano. Agora, por que que tá aparecendo? Que palhaçada é essa, velho? Eu salvei o negócio, fica mandando coraçãozinho, cupidos de amor agora. Que é isso? Tá me tirando? Tá me tirando? Tá me tirando? Tá me tirando? Instagram? Ah, meu Deus, era só o que me faltava. Esse Instagram tá tirando onda com a minha cara, velho. Ah, mas tá aqui do lado, criatura. Tá vendo o botãozinho aqui do lado? Ó, aqui. Ah, pronto, tá salvo, galera. Tá salvo, pessoal. Tá salvo agora dentro do Instagram. Entenderam? Beleza? Como é que é? Tá salvo. Eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer um teste. Eu vou fechar o Instagram e abrir de novo. Vamos ver, vai. Tá legal. Eu vou abrir o Instagram. Eu vou vir aqui na página aqui do Só a Mamãe Não Joga. Vou vir aqui em mais. Vou vir aqui em câmera. Ah, olha aqui, ó. Olha aqui do ladinho como é que tá. Ah, galera, tá salvo. Que legal, mano. Funcionou, galera. Então é isso, meu. É isso. Bom, agora algumas instruções muito importantes aqui, hein? Beleza? Primeira coisa, então, você vai clicar no link fixado, vai abrir seu Insta e você vai fazer suas etapas, tá? Aproveita, galera. Faz conteúdo para brincar. Se você viu esse conteúdo, aprendeu a salvar no seu celular para sempre aí, beleza? Já aproveita, grava um vídeo, tira uma foto e marca o Só a Mamãe Não Joga. Dependendo da qualidade do seu conteúdo, eu vou republicar, beleza? No nosso Instagram aí o que você fizer. Então marca o Só a Mamãe Não Joga, tá? Bom, lembrando, galera, que isso aqui é uma função criada pelo PKXD. O PKXD pode tirar isso a qualquer momento, tá? Então, assim, eu acho que eles não vão tirar tão cedo e nem se bom dia tirar, tá? Mas caso não apareça mais, é porque a equipe removeu do cadastro do Instagram, beleza? Mas a princípio, galera, é para vocês terem aí, enquanto o PK não tirar fora, né? Vai estar aqui bonitinho, para vocês. Então, todo mundo deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho e. Se você não se Se não se inscrever e inscrever e ativar o ativar o sininho, sininho, o o glitch glitch vai vai aparecer aparecer na na sua sua frente. frente.